uma dica aí do canal, quem estiver vendo, a sua moto tiver aquele rompo bonito, não precisa girar filtro, que nem muitos fazem. Tira o filtro da moto, você tem um ponto na hora. Eu não tiro o filtro. O motor vai durar mais um pouquinho, né? Tirando o filtro, se o motor encontra pela frente, ele vai jogar dentro do motor. O acúmulo de poeira vai ser tão grande que esse motor vai travar. Seu pistão não vai suportar. Então, eu tenho um romper agora na minha moto, sem precisar mexer. Vocês viram? Olha o chutezinho aqui dentro. Viu? Na caixa de ar mesmo. Então, vou mostrar pra vocês como é que ela zoa gostoso. Essa aqui é a princesa cheirosa. A moto não está preparada. Não estou mexido.